No meu estudo, eu procurei abordar um pouco sobre a rede urbana paulista. A gente buscou entender o processo de metropolização em São Paulo, com foco na região metropolitana de Campinas e buscando focar ainda mais de perto a cidade de Itatiba e as relações que ela tem com a cidade de Campinas e também Jundiaí, em certo aspecto. No nosso estudo, a gente buscou entender essas relações a partir de algumas variáveis principais. Então, a gente aplicou 400 questionários. Entre entrevistados ali da nossa cidade e buscamos entender, aonde é que essas pessoas iam quando faziam compras em shopping center, aonde é que elas iam quando buscavam atendimento médico especializado, aonde elas iam quando iam estudar fora, então quando procuravam universidade, cursos, de graduação ou pós-graduação, para onde é que elas iriam e na busca de lazer, para onde é que elas iam. Né? Então a gente fez essas perguntas para tentar buscar com qual cidade Itatiba mantinha mais relações, né? Para qual cidade os habitantes de Itatiba iam mais. A principal conclusão do estudo foi que os habitantes de Itatiba eles se distribuem muito bem entre Jundiaí e Campinas na busca por esse serviço que a gente acabou de falar. Então, excetuando-se saúde, onde a gente percebeu que há o maior fluxo de itatibenses que seguem para Jundiaí, com relação a lazer, compras e também universidades, há uma distribuição muito equitativa dos habitantes em relação a Campinas e Jundiaí. Né? E aí a gente percebeu que nem sempre numa região metropolitana, como é o caso da região metropolitana de Campinas, todas as cidades que fazem parte dessa região manterão aí uma relação muito forte com a metrópole. Pode existir outra cidade polo no entorno que nem faça parte da região metropolitana e que essa cidade vai manter contato, vai manter relações também, que seria o caso de Jundiaí.